Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no Rotina do Trader, onde eu vou mostrar para vocês aqui, falar um pouco aí sobre a estratégia perfeita, tá? São pontos, né? Vou botar o ponto da estratégia perfeita e parciais com stop da estratégia perfeita, com três entradas, três pontos de stop, tá? Para você tentar fazer o trade aí. De uma forma fracionada, tá? Vou tentar explicar para vocês do zero, aproveitar que eu não operei nessa conta aqui hoje, vou mostrar para vocês como funciona o passo a passo dessa estratégia aí, tá? Deixa eu pegar aí esses pontos aí, vou explicando para vocês aí como que é, principalmente para a galera do EAD entender, tá? Aqui é o ponto de entrada da estratégia perfeita. Normalmente a gente pega ela para pegar um alvo aqui, com stop aqui nessa região. Aliás, alvo aqui, né? Ou alvo aqui com stop nessa região aqui, tá? Só que aqui eu vou dar uma entrada, fracionar o stop, entrar novamente, fracionar o stop, entrar novamente, fracionar o stop. Vou trabalhar dessa forma aí, tá? Aí a gente vai ver o resultado, quanto anda negativo e quanto ele fica positivo aí, tá? Aí é paciência. Vou deixar rolando aí. Eu vou explicar o lance do gerenciamento em cima disso aí. E eu vou aproveitar nesse vídeo e falar um pouco do martingale, tá? Pra vocês entenderem o que é um martingale. Deixar pegar essa ordem aí. Deixar rolar aí. Aproveitar e falar um pouco do que é martingale, né? O que é isso aí, tá? E qual que é a diferença do martingale para estratégias aí bem definidas, né? Ainda não pegou nossa ordem. Eu vou aguardar ele pegar nossa ordem tranquilamente. E o que a gente vai falar aqui do martingale? O pessoal confunde um pouco, né? E acho que todo preço médio é um martingale, né? Todo preço médio infinito é um martingale. Então tem que entender isso aí de fato, para não botar todo mundo na mesma roda aí, né? Então, entendendo, a gente muda, né? Tem que entender, tem que buscar informação aí para a gente não entender errado as coisas, tá? O martingale, em teoria de probabilidade, é um modelo de jogo honesto, o fair game, né? Em que o conhecimento de eventos passados nunca ajuda a prever os ganhos futuros. E apenas é o evento que importa. Então, o que acontece? Você não está avaliando aqui o que aconteceu para trás aqui, tá? Você simplesmente vai avaliar o quê? O que você vai fazer no momento e você vai fazer sua operação, tá? Um martingale é uma sequência de variáveis aleatórias num processo estocástico por qual qualquer tempo específico na sequência observada, a esperança no próximo valor na sequência é igual ao valor presentemente observado, mesmo no dado conhecimento de todos os valores anteriormente observados, tá? Agora ele deu entrada para a gente, tá? Agora ele deu entrada para a gente aí, tá? Como que acontece aí nossas operações? Quando a gente entra numa operação em um martingale, o que que o cara faria, né? O que era a noção certa? As pessoas falam muito assim, é só jogar uma moeda para cima, que se der cara eu vendo, se der coroa eu compro. E aí você faz um trade de martingale, né? E aí se ele for andando para trás, você vai fazendo médio tal e tudo mais. Não é assim, tá? O martingale não é o médio. O martingale seria o seguinte: você entra aqui nesse ponto com um X valor, tá? Se der errado, você chegar num ponto desse, você estopar, nesse ponto você vai entrar com o dobro. Você estopa e entra com o dobro do valor. Se der certo aqui, ele vai praticamente te deixar no 0 a 0 aqui, tá? Você zerando sua posição no 0 a 0, se ele voltar, você fica no 0 a 0, você fica com o mesmo que você perdeu aqui. Se ele chegar aqui e você zerar no 0 a 0, aqui você entra com 3 vezes mais. Nessa primeira puxada, você fica positivo. Esse é o martingale, tá? O que as pessoas fizeram, né, com o martingale?
As pessoas praticamente, você sempre vai dobrando a aposta, tá? O que as pessoas mudaram em relação ao Martingale é que elas vão fazendo médio sem estopar. Elas vão colocando mais contratos e mais contratos aleatoriamente e sem a devida proporção, e aí elas não estopam nunca, né? E aí onde está o problema, tá? Então, assim, aleatoriamente, se você botar a sua seu trade em uma posição X, se ele andar contra, você estopa, entra com o dobro. Se der certo, beleza. Se estopar, você às vezes estopa com um pouquinho mais. Legal. Se você tentar mais uma vez, você vai colocar mais um tanto para quê? Para recuperar o prejuízo. Não é preço médio. Preço médio é uma coisa. Martingale é outra coisa, que não tem muito a ver com o que o pessoal passa, tá? Pessoal, ah, o cara tá fazendo preço médio ali para trás ali, o cara, não, isso é martingale. Não, isso aí não é martingale. Entenda uma coisa, martingale você entrou, estopou, tá? Entrou, por exemplo, entrou aqui, estopou, aqui você entraria com o dobro. Eu, no caso, não tô fazendo uma operação martingale, mas eu tô fazendo uma entrada perfeita aqui, no caso, X, só que ela tem um stop perfeito aqui. No ponto de stop fracionado dela, eu estou entrando de novo, tá? O ponto de stop total é aqui, estou entrando de novo. Se ele fizer um pullback, eu saio positivo. Então, se não, eu entro no ponto de stop com mais um stop definido lá em cima, tá? Eu entro com mais um ponto aqui, tá? Só que fazendo o médio. Isso aqui é fazendo o preço médio, tá? Diferente, totalmente diferente do martingale, tá? Quando você passa a entender algumas estratégias, você provavelmente não se confunde no mercado, né? Basta com isso aí estudar um pouco aí para você não ser levada ao erro ou à ignorância, né? Então, quando a gente está trabalhando alguns pontos e fazendo trade alguns pontos, você trabalhando, fazendo a coisa de forma honesta com você, né? Martingale é uma forma honesta de você estar trabalhando. Mas não é da forma que é passado, ou que você simplesmente por preguiça viu o cara andando negativo ali, ah, esse é martingale. Não, não é. Tá? Entenda que não é. Só que a cada perda você dobra a aposta tentando melhorar. Aí você, numa outra vez, vai dar certo, em dados momentos você está dobrando, triplicando sua perda. Tá? Esse que é o defeito aí do martingale, né? O martingale é praticamente um sistema de aposta, né? Mais comum na roleta, né? Por exemplo, a popularidade desse sistema deve à sua simplicidade e acessibilidade. O jogo martingale dá a impressão enganosa de vitórias rápidas e fáceis. A essência do sistema do jogo de roleta martingale é o seguinte: fazer uma aposta em uma chance igual de roleta do vermelho ou preto para o ímpar, tá? Por exemplo, eu quando eu vou no cassino, posto, eu sempre ou vermelho ou preto, tá? Ou para ímpar. Você pode apostar vermelho, preto, para ímpar, tá? Só que assim, eu não fico dobrando a aposta. Dá para me usar martingale lá? Dá. Eu não fico dobrando a aposta. Eu vou sempre no mesmo valor. Se você dobra a aposta, se você perde a primeira, dobra a aposta na segunda, no mesmo. Se você, por exemplo, você escolhe o preto. Você coloca o preto, você perdeu. Na segunda, você vai no preto de novo e dobra a aposta. Você perdeu, na terceira chance que você vai, você triplica a aposta. Se você ganhar, você paga todas as anteriores. Isso é um martingale. De forma simples aí para explicar para vocês, tá? Esse detalhe que o pessoal confunde bastante aí vocês aí, tá? Então não é preço médio, tá? Você sai, perde e entra de novo. E é uma prática feita em cassino, tá? É uma prática de probabilidade feita em cassino. Então, pessoal, levar isso para a bolsa de valores, aí é de cada um aí, né? Você querer levar isso aí para a bolsa de valores né? Você vai estar, né? Você tá, além de confundir um pouco as coisas, né? Enfim, você vai estar se arriscando. Dá certo? Se você fizer desse jeito e parar, pode ser que com limite de stop diário dá certo. É uma estratégia simples, é uma estratégia de probabilidade. Só que se você fazer em qualquer lugar, não é interessante, tá? Você vai fazer uma estratégia em qualquer lugar, nunca é interessante. Sempre é bom a gente avaliar. E o martingale é uma estratégia aleatória.
É independente de qualquer lugar que o mercado está, a pessoa vai lá e entra. Tá? Aí, por exemplo, ela está contra uma tendência. O que que acontece do errado? Ele está aqui contra a tendência, a pessoa vende. O negócio, ah, mas o stop da pessoa é de 100 pontos. Deu 100 pontos, ó, deu aqui, ó. É, opa, aqui, ó. É, deu 100 pontos aqui, ó. A pessoa stopa e dobra a aposta. Stop e dobra a aposta. Aqui ela entrou de um jeito, stop, dobrou a aposta, mais 100 pontos. Stopou. Aqui ela triplica a aposta. Andou, estopou. Ah, beleza, tá no limite. Mas, cara, ela perdeu, ela não perdeu aqui. Ela perdeu um, né? Mais dois, mais 100, e três, mais 100. Quer dizer, três vezes 100, né? Vamos dar um exemplo. Três vezes 100, tá? Três vezes 100. Três vezes 100 aqui, tá? Só dar um exemplo da perda. Duas vezes 100. Duas vezes 100. E uma vezes 100. E a 100, e a 100 aqui, tá? Então, aqui ela tá perdendo 200, 300. Ela perdeu 500. Vamos dizer se foi com um contrato tal. Então ela perdeu aqui equivalente a 500 pontos. Certo? Porque ela parou, perdeu, entrou de novo apostando, perdeu tal. Acontece. Mas vamos supor que em outra situação, ela entende um pouco mais da situação. Às vezes vê um gatilho e entra melhor. E ela faz um martingueio na possibilidade de ela. É ganhar aqui. Por exemplo, ela vê um gatilho de venda aqui. Ah, não, eu vou vender aqui, ó. Ela faz uma linha aqui, eu vou vender. Aí a pessoa vende um aqui, 100 pontos, né? Óbvio que deu 100 pontos para trás, ela perdeu. Legal, né? Ela tá vendendo, lembrando que ela tá pensando em vendas. Tá, perdeu. Na segunda oportunidade, ela dobra a aposta. Ela dobra a aposta porque é aposta, né? Só que aqui com um pouco mais de leitura. Opa, o dinheiro que ela perdeu aqui, ela ganhou aqui. O que ela perdeu aqui, quando ela dobrou a aposta, ela começou, ficou positiva ainda. Ela zerou o loss e ainda ficou positiva o mesmo tanto. Se ela entrou de novo aqui, voltou a ficar positiva, ela volta no zero de novo. Ela entrou para buscar com uma vez só, voltou para buscar esse ponto. O que que aconteceu? Voltou e estopou. O dinheiro que ela ganhou, ela perdeu. E novamente, como ela marcou esse ponto, aí eu vou entrar duas vezes. Entrou dobrado. Aceitar perder, ela mais uma vez, ela ficou no 0 a 0 e agora ela ganhou dobrado. Mais uma vez, agora, já que ela entrou dobrado, eu vou entrar aqui triplicando. E triplicou e ganhou muito mais. Se você botar estratégia de martingueiro, mas observar um pouquinho de leitura de mercado, pode ser uma estratégia legal, porque você vai tirar a aleatoriedade da coisa, e você vai acabar botando o um gerenciamento dentro de pontos de probabilidade. Então, entender o que é uma coisa do mercado e não só a aleatoriedade, você pode pegar como faz uma montagem do martingale, de fato, como ele é, você trazer isso aqui para pontos específicos e botar um gerenciamento em cima disso aí. Aí você não está fazendo mais martingale, você está usando o quê? Um gerenciamento de alavancagem em cima do martingale, mas em pontos onde você sabe que pode dar resultado. Aí você pode sim ganhar, perder numa consolidação. Quando vai para o seu lado, obviamente, você vai ganhar dinheiro, tá? É possível? É, desde que no plano você também tenha noção do stop e noção da quantidade do loss e do ganho que você vai ter, tá? Basicamente é isso aí que tipo no mercado você usaria o martingale, tá? Entenda que ele não é o médio, tá? Mais uma vez, entenda que ele não é o médio. Apesar de você achar que ele está fazendo médio, preço médio, preço, não, a pessoa está perdendo. Ela entrou, ela perdeu. Ela dobrou a aposta, ela perdeu. Preço médio, o que que o cara fazia aqui? O preço médio, o cara está andando negativo aqui, né? Ele entrou aqui com X, né? Ou desculpa, ele entrou aqui embaixo. Vamos entrar aqui embaixo. Ele entrou aqui embaixo com X, andou aqui 100, tá? Ele entrou mais duas vezes aqui, tá? 100, mais 100. E ele entrou aqui três vezes aqui, 100. Ah, achei, mas é a mesma coisa. Bom, na verdade, não é. Vou mostrar para vocês aí como não é. Você vai ter o quê? Esse 1x, se você não estopar ele aqui, o que que acontece? Você vai praticamente chegar aqui com 1
2, 3. Então, aqui, você vai estar com 3x, só para entender, que eu acho que vocês vão chegar a entender o raciocínio lógico da coisa. Você já vai estar com 3x, tá? Esse daqui, você estoparia aqui com 2x de 100. Só que não. 2x mais 2x. Então, você vai ter mais 4 vezes a perda de x, vezes x lote, vezes x pontos, no caso é 100 pontos. E daqui, aqui com 3 vezes, aqui com 3 vezes, você teria um prejuízo de 3 vezes o stop, né? 3 vezes o stop. Então, aqui no martingale, a original, com stop, entrando de novo com stop, você perderia aqui 500 pontos. Tá? Perderia 100, perderia mais 200, perderia mais 300, 500 pontos. Se você entrar e for fazendo preço médio sem stop, você vai perder 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você praticamente perde o dobro. Então, entender como funciona uma análise de probabilidade e como funciona, de fato, a aplicação e execução de estratégia martingale, você tem que entender isso aí. Você está estopando, você não está fazendo preço médio, você não está atrapalhando tua média de preços, tá? Você está fazendo o seu preço certinho, sem atrapalhar a tua média de preço, tá? Você está fazendo a coisa conforme tem que ser feita, tá? Então, tem que entender isso aí, tá? Para dividir o que é preço médio e dividir o que está... Entender de fato o que é um martingale, tá? Só que isso aqui eu estou fazendo assim, mostrando para vocês, porque você pode fazer de forma aleatória, né? Usar... O martingale praticamente é jogar a moeda para cima. Você simplesmente você joga pro lado que for aí, você pode abrir o mercado. Não, o lado que for, eu vou pegar lá, cada 200 pontos eu estopo. Aí eu entro dobrado, mais 200 pontos eu estopo. Entro triplicando. Tá? Esse seria o martingale. O preço médio é totalmente diferente. Tá entrando os caras. Às vezes o que o iniciante faz é totalmente aleatório. Tá? O iniciante praticamente assim, ele não espera, ele não tem uma ordem. A cada 100 pontos, a cada 200 pontos, a cada 1000 pontos, ele não tem uma ordem assim. Praticamente o preço está trabalhando no negativo aqui e o cara tá andando negativo, o cara está metendo ordem. E aí isso aí não vamos nem encarar como preço médio, nem encarar como martingale. Isso aí praticamente é o louquinho do mercado, tá? Isso aí é totalmente operar sem propósito nenhum, sem entender o que está fazendo. E é óbvio que dessa forma você não está entendendo o mercado coisa nenhuma, você não está respeitando nenhum ponto do mercado, você não está respeitando estratégia, e aí você está fazendo uns trades de forma totalmente aleatória, e aí a coisa praticamente, você vai ver que a coisa não acontece, não vai dando resultado. Né? Então, é por isso que às vezes você não tem resultado. Você fica confundindo conceitos, confunde... tudo que tem que confundir, você confunde, né? Você nunca trata a coisa realmente conforme ela deve ser tratada, tá? Aqui eu estou nessa operação, agora, no momento, 2 horas da tarde, agora. Então, o mercado, você vê que é um mercado lento, mas no ponto da operação perfeita, essa é a operação perfeita. Eu fiz isso aí, fiz uma estratégia dessa no EAD. Esse é o ponto da operação perfeita. Você vê que nesse ponto o preço travou ali, tá? Ele te dá chance várias vezes aí, ó, com 10 contratos, sair com 400, 500 reais. Quer dizer, se você aprender e aprender a tomar decisão nesse tipo de estratégia, você todo dia consegue ganhar dinheiro. Todo dia você consegue ganhar dinheiro. Tá óbvio que se você esperar um pouco mais, você ganha mais. Ou você tem o limite de perda também. Você vai ter o limite de perda ali certinho, tranquilo, sem te atrapalhar em nada, tá? Você vai conseguir entender bem aí como você trabalhar, como você operar e operar de forma mais tranquila, tá? Deixei disponível lá no EAD para vocês entenderem e aprenderem um pouco mais com essa estratégia. Aprender a ter paciência, aprender a ter alvos e tudo mais. No caso do dólar aqui, seria 4 pontos, já teria dado take, tá? Eu só aumentei aqui pra gente conseguir fazer o vídeo, eu conseguir explicar para vocês alguma coisa sobre isso aí, tá? Para esclarecer de fato o que é cada coisa. Martingale não é o nome da pessoa que fez isso aí, tá, pessoal? Martingale, às vezes os caras falam, a estratégia do martingale.
tá? Não é o nome de uma pessoa. O conceito dele, o conceito do martingale, em teoria da probabilidade, foi introduzido por Paul Levy, tá? Em 1934. Ainda que ele que não tinha dado esse nome, né, o termo martingale, né, que foi também introduzido por outra pessoa em 1939 por Janville, que também estendeu a definição a martingale contínuo e tudo mais, tá? Que aí que é o problema mesmo, né? O cara continuar, tá errado, tá do lado errado e continuar aumentando a aposta, estopar, continuar aumentando a aposta. Quem começou desenvolvendo o original da teoria, ela foi feita por Joseph Leoduby, entre outras pessoas. E, na verdade, também, essa estratégia do martingale, ela foi feita para provar que a motivação que levou eles a começar a criar e mostrar a martingale foi para provar que a impossibilidade de estratégias de aposta bem-sucedidas, entendeu? Então eles fizeram isso e não fizeram para você mostrar que dá certo. Eles mostraram que isso aí no longo tempo não dá certo você ficar fazendo isso aí. Porque uma hora o negócio não é aleatório, né? Não dá. Principalmente em aposta, né? Em cassino, né? Não dá certo. No nosso mercado aqui, quando você tem uma leitura de tendências, você tem algumas métricas aí definidas, óbvio que se você usar isso aí. Você consegue, se tiver limites, né? Aí você não está usando martingale, você está usando martingale com outras coisas, óbvio que se você usar isso aí, você vai ter lucro uma hora, outra hora você vai ter um prejuízo. Se você travar isso aí, você vai conseguir fazer dinheiro todo dia, você vai conseguir travar suas perdas. Aí a gente entra pro raciocínio diferente do negócio, que seria um racional que você está pensando de forma mais estratégica, tá? Você tá, além de pensar de forma estratégica, você não está usando a aleatoriedade. Você elimina a aleatoriedade com um pouco de estudo, com algumas métricas, com algum padrão de gerenciamento. Aí você saiu do martingale, saiu de tudo. Alguma dúvida aí? Quiser complementar aí para mim? Eu não estou abordando o geral dele, né? Não estou abordando a sequência dela, tal, tô passando só uma sequência aí das possibilidades do martingale para ser fácil aí para vocês entenderem o que que é isso, tá? E desmistificar esse detalhe em relação ao preço médio, né? Porque as pessoas confundem. Eu também não vou entrar no que é o submartingales, os supermartingales, tá? A relação com as funções harmônicas, eu não vou entrar nisso aí, tá? Então é só um vídeo só para entender a diferença do que é um preço médio, do que é um martingale, tá? E que isso aí foi feito para em jogo foi feito para mostrar que não dá certo as impossibilidades desse tipo de situação, tá? Em situações aleatórias de cassino, tá? Só que no mercado financeiro, volto a falar, se você usar em forma de gerenciamento, né, pode ser que te ajude, sim, tá? Mas aí tem que botar estratégia aí. As estratégias têm que ser bem montadas, têm que ser bem entendidas, e às vezes é demorado aí para você entender e obter rentabilidade com algumas estratégias, então tem que ser bem compreendido. Tá, tô deixando rolar aí. Isso aí no dólar, né? Geralmente o dólar é difícil, né? O pessoal acha difícil, aí ele tá 4 horas da tarde, agora, né? Só que a gente entrou na estratégia perfeita. Essa é a estratégia perfeita que eu passei no EAD. Tá? Praticamente que você entra ali num ponto perfeito, difícil ele te atrapalhar. Óbvio que se você tomar decisão, mesmo em scalp, mesmo em decisões pesadas, em trades pesados, você consegue fazer muito dinheiro, tá? Estratégia perfeita é legal porque ela tem stop definido, tudo definido, não é martingale, tá? Ela tem ponto de entrada, ponto de saída, tá? E eu posso fazer uma fração dela ainda, tá? Posso fazer uma fração dela. Tá? Aqui, ó. Aqui, o que que acontece? Quando ele chegar aqui em 4 pontos, eu posso zerar aqui, ó. Chegou em 4 pontos. Eu posso pegar, ó, 4 pontos, eu zerar metade da minha posição.
Se ele não pagar eu aqui o total, eu stopo ele no zero, ou se ele passar do topo que eu ganhei, eu devolvo, acabou, tá tudo certo. Tá? Só que com isso, a gente vai estar atrapalhando a operação, né? Óbvio que quando você faz isso, você tá atrapalhando operações. E eu tô esperando, você viu? Dá uma forma simples aí de você fazer dinheiro, tá? O cara às vezes tem uma meta aí, ele usa uma estratégia dessa, é só entrar nela, aguardar ali, você faz um parcialzinho, espera bater o alvo, você faz uma estratégia legal, não precisa nem pegar muitos pontos, muita coisa aí, tá? E óbvio, você pode sair, se sua meta é R$400, você entra com a mão mais alavancada, você sabe quando você vai perder do outro lado, acabou. Óbvio que numa conta pequena não dá certo, mas numa conta com gerenciamento legal, você consegue ver resultado nisso aí, tá bom? Tá, vou deixar aí para vocês até o alvo dela, né? Na verdade, o alvo dobrado aqui, né? Já tinha dado o alvo aí, mas eu deixei o alvo dobrado enquanto a gente estava explicando aí para vocês como funciona, o que é de fato os conceitos aí, como você adaptar conceitos de probabilidade no mercado financeiro junto com conceitos do mercado, junto com conceitos, não só uma coisa só, mas trabalhar matemática com os conceitos, com estatísticas e tudo mais e formatar uma estratégia para você. Quando eu passo as estratégias para a galera, já são estratégias testadas, estratégias que eu sei que a galera consegue ganhar dinheiro, consegue travar perdas e tudo mais. Tá? Sempre a gente pensa no como que seria uma pessoa fazendo isso aí de forma sozinha ali, sozinha na frente do computador, sem ninguém estar ali, como que ela faria isso aí. Só que a pessoa tem que entender o tempo, né? Você tem limites, tem tudo para justamente você eliminar o psicológico. Você coloca ali, elimina o psicológico, você sabe quando você vai perder, quando você vai ganhar, e deixa a coisa acontecer. Deixa a coisa acontecer, que aí sim você vai obter os resultados que você almeja. É sempre assim. Tem que ter essa paciência aí para... Senão você não consegue obter os resultados. Aí, ó, levinho no dólar, levinho assim, para esse tipo de estratégia. E tem que entrar o gerenciamento. Você sabe que o cara para bater 500 contratos, 300 contratos... ou mais, o cara tem que ter uma conta razoável, né? Qualquer um consegue fazer isso aí. Não adianta sonhar, tá? As pessoas às vezes sonham com muita coisa aí que não vai dar muito certo. Aí, pessoal, não vai. A gente protege no zero, ganha o que tem que ganhar, não perde mais nada aqui, ó. Não perde mais nada, tá? Já é nossa operação, tá? Não perde mais nada e tá tudo certo. Agora é assim, ou dá todo o dinheiro ou a gente sai do risco ali, ganha só os seus R$200 e tudo mais. Ou pega o alvo total ou pega só um pouquinho ali. Entendemos, pessoal, como que é o negócio? Estamos entendidos aí? Operação inteira desde o zero para vocês, no ponto da operação perfeita. Aprenda essas estratégias, tenha essas estratégias, tá? Eu vou abrir o rota também da consistência aí pro pessoal, pra ficar consistente de verdade. Você pega uma das estratégias minhas ali, você vai começar a executar elas, se desenvolver em cima delas. Aí com 6 meses de mercado, você tá pensando diferente, você já tá agindo diferente e obviamente seu resultado já não é mais aquele resultado igual qualquer pessoa tem aí no mercado, que é o quê? Vira a mão para um lado e para o outro e não sabe o que está fazendo, não sabe para onde vai e tal, aquela loucura toda. A gente entra, a gente pega nosso dinheiro, a gente protege nossa operação e sabe que está satisfeito com as coisas que a gente faz, sempre assim, tá? Óbvio que se você tem uma média de R$500, você já estava zerando aqui e tudo mais, você não precisa ficar esperando alvos, nada. Agora, se você quiser seguir estratégia risca, você pega seu parcial, espera o mercado trabalhar, protege no 0x0 e deixa ela bater os seus alvos aí. Se ela tem um alvo ali de 10 pontos, no caso esse que eu botei aqui, tá? Você espera ela vir bater seu alvo e aí você fica satisfeito com o resultado que você esperou disso aí. Óbvio que eu queria que ele desse uma porrada para cima, pegasse mais ordens para mostrar alguma coisa de martingale, só que como eu entrei numa estratégia perfeita, ela dá o meu alvo na perfeição e não
eu não consigo nem errar uma operação dessa. Tá bom, pessoal? É assim que é. Ó, bateu nosso alvo aqui, bateu nosso alvo aqui. Então, ou eu seguro, né? Ou eu seguro lá, ou eu não perco nem nada nela mais, tá? Não deixo voltar nada, aceito meus quentão aqui, tá? Protejo atrás aqui, ó. Se ela voltar, eu não vou sair mais no 0 a 0, porque ela chegou muito perto do alvo, tá? Ou ela me paga o alvo agora, ou eu já saio ali, protejo ali, ganhando meus média de R$ 500 ali, tá bom? É assim que é. É assim que a gente faz. E aí você tá o quê? Administrando, tomando atitude, o mercado tá parado. E aí você tá fazendo tua grana de forma inteligente, né? É demorado? É o tempo que eu tô fazendo o vídeo aqui. Vocês estão acompanhando a operação de fato, do zero. E eu acredito que vocês, quando vocês são iniciantes, bem orientados, bem doutrinados em fazer umas operações em pontos específicos, tenho certeza que vocês vão ganhar dinheiro, independente no dólar, que vocês reclamam bastante, que não dá certo isso, não dá certo aquilo. Independente aí, a gente está 2,17 no dólar e a gente está fazendo aí, ó, R$ 600 no momento aí, podendo ficar com R$ 500 só, tá? Ou terminar ali com 650, R$ 700, tá? Chegou próximo aqui, ó. Tchau, acabou. Zerou, acabou tudo. Olha lá, 475, acabou, você não vai deixar ele romper, tal. Aí entra a leitura, entra a proteção e tudo mais. Então, bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, abraço. Entrem no EAD, acompanhem as nossas estratégias lá. Tem estratégias gravadas, tá? E tem a gente operando ali e mostrando para vocês todos os dias nas aulas, ao vivo, como faz, tá? Mostro algumas operações às vezes para vocês, mas o ideal é fazer vocês operarem, vocês crescerem no mercado e vocês se desenvolverem. Tá bom, pessoal? Só uma demonstração aqui para entender o que que é uma ponto perfeito, tá? E depois, mais para frente, a gente passa mais coisas para vocês e mostra no EAD todos os dias aí. Valeu, abraço e até a próxima. Inscreva-se no canal para assistir os principais vídeos e pega o link, entra no grupo para você ver os estudos de todos os dias aí que eu passo para só exclusivo no nosso grupo Telegram. Entra aí. E vamos para cima. Valeu, pessoal.